Hoje vamos conhecer e entender o motivo por que esses alicates são tão parecidos. E vamos ficar por dentro dos recursos que esses decapadores possuem. Vamos aprender como usá-los e vamos entender por que a Clentus tem tantos alicates parecidos e o porquê de tantas variações. Juntos vamos realizar alguns testes e descobrir suas funcionalidades. E para você que chegou aqui pela primeira vez, te peço. Que Se inscreva em nosso canal, dê aquela curtida e compartilhe com seus amigos. Dá uma força aí pra gente. E para você que já é nosso inscrito, que está sempre com a gente, não esqueça de deixar aquele like. Sou eu de Bosco e você está no canal Bosco Rústicos. Alicates decapadores como esse daqui são muito útil no dia a dia dos eletricistas, mas nem sempre sabemos quais são suas características e suas funções, e às vezes nem como usá-lo. E por que uma fabricante como a Klein Tools tem variações tão parecidas desses alicates? Eu vou mostrar para vocês a revisão desse alicate aqui, o 11055, e através deles nós vamos saber a diferença entre ele o 11045, que é esse outro aqui também da Klein Tools, e o 11046 também da Klein Tools. É um alicate fabricado nos Estados Unidos, vem aqui desse lado aqui com todas as suas marcações feitas a laser e do lado oposto aqui todas as marcações as mesmas do outro lado, porém aqui em baixo relevo. Aqui ele possui uma trava para manter ele fechado. E logo abaixo aqui uma mola que facilita a ação no momento do corte ou no momento de decapar. Possui um cabo emborrachado muito macio, com uma ótima pegada. Ele tem aqui é, essas alças curvas, né, angulares aqui, bem confortável. Dá para você usar aqui no lado com a mão direita também. Quem é canhoto, né? Dá para usar aqui com a mão esquerda e quem é desto pousar muito bem e dá para entrar também em lugares de difícil acesso. Esse, esse cabo proporciona essa facilidade. Logo no início aqui do alicate, nessa parte superior aqui, bem no início dele, ele possui essa ponta com os mordentes retos, como vocês podem visualizar aí, que servem para uma variedade de funções, como prender, puxar. Você pode prender um fio, você pode puxar um fio, você pode quebrar, é, você pode dobrar, você pode torcer. Dá para realizar várias coisas, várias funções com essa pontinha aqui. Logo abaixo aqui, ele possui essa próxima função, que é uma abertura aqui em forma de arco. Vou fechar aqui que dá para visualizar melhor. Essa abertura aqui em forma de arco, ela serve para agarrar e puxar. É, auxiliar assim no momento de decapar o fio um exemplo você vai decapar o fio e ele tá ruim de sair você segura a ponta dele aqui com essa parte angular aqui com essa parte em forma de ar, arredondada e puxa você pode fazer isso também com a parte de cima aqui onde tem os dentes retos mas porém né você vai amassar aqui e aqui você não amassa ela segura Bem levemente, simplesmente só para puxar aqui no momento que você efetuar o decapamento do fio. Aqui logo abaixo, aqui nesse setor de decapagem aqui, que a gente já conhece, setor tradicional aqui, nós percebemos aqui, nós visualizamos duas sequências de números aqui, um do lado esquerdo, que tem 18, 16, 14, 12 e 10, e um do lado direito tem 20, 18, 16, 14 e 12. E logo aqui abaixo tem a descrição AWG Solid. Que, o que, que significa isso? Que essas numerações aqui desse lado representam as bitolas de fio rígido que vamos decapar. O fio rígido é esse tipo de fio aqui que possui apenas um filamento rígido de cobre. Então aqui do lado é as bitolas que nós podemos decapar. Desse fio aqui, vou dar um exemplo, esse aqui, por exemplo, ó, é o de 10 aqui, tá? O fio sólido de 10. Olha só como que ele decapa, dá uma voltinha aqui, perfeitamente. Ele sai perfeitamente aqui, ó. Olha só, decapou. E nesse outro lado aqui direito, com essas numerações aqui logo abaixo, a gente percebe aqui os dizeres AWG stranded, é o STR, que é o um cabo que possui vários filamentos de menor diâmetro. E esses números aqui representam a bitola a ser decapada a bitola que a gente pode decapar esses fios aqui, esse fio trançado né, de vários filamentos é mais usados por nós aqui. Esse tipo de fio aqui, ó. Vamos fazer uma decapagem aqui. Também no último aqui, ó. Olha só, ficou legal. A decapagem foi perfeita. Deu uma riscadinha aqui, mas não estragou nada. Mas então aqui a gente já viu a diferença desses dois lados, os números para que servem. Mais abaixo a gente vê, percebe que esses dois furos aqui, esses furos vazados, eles são os furos que possuem o mesmo diâmetro e sua função básica é fazer ganchos, tanto nos fios rígidos quanto nos fios trançados. Fazer um gancho, você pode, você coloca aqui, ó, você adapta ele aqui dentro e e faz um gancho aqui vou dar um exemplo faz um gancho aqui depende do tamanho que você for querer aí você faz o gancho aqui ó fez o gancho aqui para finalizar o gancho se precisar você aperta por aqui e termina finalizando o gancho da forma que você quiser tanto nos fios rígidos quanto nos cabos trançados igual esse aqui também você faz o gancho aqui ó pode fazer o gancho E é, essa é a função desses dois furinhos que tem aqui logo abaixo aqui da parte dos decapadores. E mais abaixo um pouco aqui tem mais dois orifícios também, mais dois furos, só que esses aqui ao contrário desses outros de cima aqui, eles são marcados, como vocês podem ver aqui, com o número 6/32 e 8/32. Isso aqui são as polegadas, isso aqui é um cortador de parafusos. Aqueles parafusos que a gente encontra em instalações, e quem trabalha com eletricidade sabe aqueles que a gente encontra em instalações elétricas, naquelas caixinhas, às vezes eles vêm com um tamanho muito grande e você precisa cortá-los. Para não estragar aqui a aresta de corte, você utiliza esses cortadores aqui. Esse aqui, por exemplo, eu vou mostrar para vocês, é o 832. Esse parafuso aqui, você coloca ele aqui, ó, enroscando mesmo, tá? Ele entra enroscando. Se tiver ruim para enroscar, dá uma mexidinha aqui só para ele centralizar o furo com o outro igual aqui do lado de cá, ó, igual esse outro lado aqui que tá aberto. Depois que ele centralizar, você consegue enroscar normalmente. Se tiver muito difícil de enroscar, você pega uma chave de fenda ou Philips e faz. O aperto, mas aqui ó, dá para enroscar facilmente. Como vocês podem perceber, ele vai pegar o outro lado lá, aqui ó. Você vai determinar o tamanho que você queira efetuar o corte e pronto. Só colocar a força e cortou o parafuso. A vantagem de se cortar o parafuso aqui. É que quando você desenrosca aqui, ele vem refazendo a rosca. Assim que termina, você pode colocar na peça lá que você tem que colocar, sem precisar lixar nem nada. A rosca já fica feitinha aqui, ó, no ponto de usar. E aqui que eu deixei por último para mostrar para vocês é sua aresta de corte. É uma aresta de corte que, particularmente, eu gostei muito. É, por sinal, muito eficiente. Corta muito bem, corta muito macio. Melhor até que muitos alicates, tá? Sensacional o corte dessa aresta de corte aqui. Eu fiquei encantado. Você pode cortar também é, fios rígidos como esse. Ele corta tranquilamente, mas você tem que estar ciente que é indicado apenas para corte em fios de cobre, não é indicado para cortar aço. Se você cortar aço, você pode danificar o corte do seu alicate. Então, pessoal, agora por que a Klein Tools faz esses alicates aqui que são muito parecidos? Esse alicate aqui. Ele é diferenciado daqueles dois lá. O cabo dele é diferente, como eu falei para vocês. E ele você pode efetuar a decapagem nos dois tipos de fio e aqueles alicates aqui. Esses outros aqui, por exemplo, esse 11045. Ele também tem um cabo muito macio. Tem a mola que ele não tem a trava. Mas esse alicate aqui, assim como vem determinando na. Embalagem dele, o 1045 são só para fios sólidos, como vocês podem ver aqui, ó, 1045 para fios sólidos. E esse outro aqui, 11046, esse eu já tenho mais tempo. A capinha dele eu já é, descartei, mas tem um código dele aqui, ó, 1046. Esse aqui são para fios trançados iguais esses fios aqui para decapar fios trançados assim como esse fio aqui ó essas são as diferenças desses alicates esse é só para sólido esse só para trançado e esse aqui para os dois então é muito mais vantagem você ter um como esse aqui assim como essa linha que eu tenho aqui o deles essa outra linha aqui esse aqui praticamente é o mesmo desse porém Aqui é isolado, essa linha desse cabo laranja, eu também tenho os três modelos. Tem esse aqui, que é o curvo né, que serve para os dois, esse aqui que serve só para os fios trançados, e esse outro que serve só para os, os, os fios rígidos, e aqui só para os cabos trançados. Então, se você adquirir esse aqui, é, você vai ter praticamente todos os serviços em um único alicate. E ele ainda tem a vantagem de ter o cortador de parafusos. Só não tem crimpadores. Mas é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Compartilhe com seus amigos, dá uma força para a gente. Muito obrigado e até a próxima vez pessoal. Tudo de bom para vocês e aquele abraço. Comentem aí o que, é que vocês acharam desses alicates. Muito obrigado, tudo de bom. Até a próxima vez.